Gente, eu não sou moderna, definitivamente. Estou tentando aqui cozinhar feijão nessa panela maravilhosa, elétrica, e eu não estou conseguindo. Ela já fez um ciclo, o feijão não cozinhou. E agora eu tô vendo se vai. Mas tá difícil. E eu não sei, eu acho que eu travei direito. Nossa, gente, fala sério. Modernidade não é de Deus, não. Eu sou das antigas, viu? Minha boa e velha clock funciona bem melhor o feijão. Eu já tinha cozinhado 3 panelas de feijão. 3 panelas de feijão. Agora ela fez um barulho. Ai, sei lá. Eu morro de medo que esse negócio explode. Não sei, gente. Se alguém puder comentar aí, comenta. Depois eu volto pra dizer se o feijão cozinhou. Ai, seguimores. A tia Zona aqui não é moderna, não. Gente, o feijão não cozinhou. Não cozinha. Não cozinha. Foi 2 ciclos e o feijão não cozinhou.